friozinho, né, Paulo Sérgio? Já tá queimando, já. Ixi, mas vocês têm a terra bonita e fria, viu, meu povo? Uma coisa linda. Serra talhada. Inteiro bem grande. Dá sítio novo lá. Passando na telinha de vocês, olha. Vem, minha gente da Granja, sítio novo lá. Chegando aqui em São José do Belo Monte. Passando aqui na entrada agora da cidade aqui, ó. Sítio novo lá, estamos aqui, graças ao nosso amigo Hugo, ali queria um reprodutor Pietra Elite. E a gente vai fazer aqui. Eu estou ansioso, já está puxando ali, vamos puxar lá. Vê se ele vira para cá. Nasceram quantos leitãozinhos? 14. Quantas cria? A segunda cria agora, pariu 3 a primeira e 14 a segunda. Composição de sangue é 75% de Pietrã e 25% do Rocha. Bom demais, viu? Tem gente que nasceu bem fraquinho, não sei nem se ele vai ser rapaz. Foi essa que tava parindo, viu? Foi. É coisa boa, viu? Uma pegada boa, viu? Mas aí bem fofinha aí, é normal. É normal, às vezes, muito, às vezes, né? Nasce um pequenininho mesmo, né? Vamos, pega o bicho lá. Ô, Yudi, conta aqui dessas meninas aqui, Yudi, que tu separou. 5 meses de 21 agora. 5 meses de vida. Essas daquelas são filhas. Dessa da vida. E esse daqui é o reprodutor, é o pai daquele Jalim. É. Quanto tempo ele tem de vida? Vai fazer 2 anos. Foi? Tá na gestação. Só que essa porca fez um comigo. Coloquei ela com o reprodutor, aí coloquei 3 meses, mas ela não ficava até o final, saiu. Aí passou os 3 meses, quando foi com 3 meses, ela foi entrou no cio de novo. Aí coloquei com o reprodutor, mas é a mesma coisa, não pegou criança não, ela fica saindo. Aí vem cá, chega, garoto. Vem cá. Dei muitos frutos aqui no Yudi, viu? Ei, agora tira 20 mãos. Não passa. Agora a gente vai bater na cura também. Ela deu a matar uma forma com o tipo. Boa, família. Animal entregue. Yudi, você? Primeiro, eu vou. Tá, obrigado. Obrigado, você também.
E agora, mente, vamos seguir viagem, né? Vamos passar o dia, tem gente esperando a gente lá no posto. Vem com a gente aí. Já demos água, ração, já foi tratada agora de manhã, viu? Certo. Chega lá, o colo faz ração. Entra algum veículo por aqui? Vai entrar por aqui, mais por aqui. Por aqui, né? Tem como descolar aqui? Se descolar, nós descolamos um pouquinho esse lado aqui, né? Tem que mandar e entra vendo. Bom, família, nós entregamos aqui a nossa amiga Doca. Agora vamos seguir a viagem, né? Vocês vêm com a gente aí, gostou? Muito obrigado, viu? Primeiro tem muito negócio, se Deus quiser. Próximo vem lá na sua criação lá, se Deus quiser. Tá, beleza, viu? Vou organizar, que ainda estou começando. E vocês? Vem com a gente aí. Vem com a gente. Chegamos na nossa última entrega, né, Paulo? Isso aí, estamos na cidade de Uricuri. Sertão pernambucano, aqui é sertão mesmo, viu? No meio do calor, 32 graus. Estamos aqui na última entrega com o Ricardo. Eu vou baixar o carro aí para nós carregar. E na chuva ele levava para o Bodocó. Eu estou muito. Quero mandar um abraço ao meu amigo Daniel Brígido, de Orobó. Vai fechar a nossa viagem com 900 quilômetros. E aí, Ricardo, tá bem? Vamos dar os bichinhos pra... almoçou, meu povo. O Ricardo é uma pessoa muito legal, viu? Gente boa demais. Já falou da questão de milho, trocamos ideias sobre suinocultura. O papo rendeu, viu? E aí, Ricardo, conta o pessoal um pouquinho, aonde é que vai esse suíno? Esses animais aqui estão na região do sertão, né? Eles vêm aqui para a bacia leiteira, uma bodocó, onde tem a maior quantidade de produtores de leite da região daqui do sertão de Pernambuco,
já tem traços de suinocultura e agora com qualidade, né? Tudo bem. Mais uma aventura para vocês, mostrando a Sítio Novo Lar, colocando a suinocultura em movimento no nosso Nordeste. E queremos agradecer a cada um de vocês que tem a confiança no nosso trabalho. Fizemos aí uma partezinha do Ceará, Pernambuco, e seu Antônio e Nando estão fazendo Ceará, Piauí e Maranhão. Da próxima vez, se Deus assim permitir, nós queremos fazer essa rota, viu? Contamos com vocês. Acho que a partir do dia 20 do próximo mês, a gente tá aí chama mundão. E um abraço para todos vocês. Muito obrigada pela confiança. E até o próximo vídeo.